Опа, штурм, штурм. Já armei aqui, vai ser uma pescaria bem diferente. Uma pescaria com a bola, a bola da minha filha, Rosa. Beatriz, meu amor, vou devolver essa sua bola, viu? É uma bola da minha filha. E essa bola aqui vai servir como boia, na verdade. Eu amarrei ela aqui na extremidade, na junção entre a multifilamento com o líder de fluocarbo. E o meu líder tem mais ou menos 1 metro, então ela vai fazer com que a tilápia que eu já isquei aqui na dorsal dela, para manter ela viva, vai ficar ali mais ou menos abaixo da superfície, ali 1 metro, que é justamente o tamanho do meu líder, beleza? Vai manter aqui na superfície e quando o pirarucu bater, vai estourar a linha, porque a linha que eu amarrei aqui, a bola, é uma linha de costura, tá aqui, olha. Uma linha bem fraca, justamente, propositalmente, para quando pirarucu bater, estourar a linha e sair levando a gente. Bora ver o que vai dar. Já tô aqui onde eu quero, agora eu vou deixar aqui no centro, aqui nesse meio, aqui perto do mato, e agora eu vou me afastar. Opa, estourou, estourou. Estourou a boia, estourou a boia. Estourou. Será que é ele? Será? Estourou a boia. Garoto. Fui pra galhada, fui pra galhada. Calma, liga aqui. Pega aqui. Tá na galhada, tá na galhada. Calma, calma. Saiu. Garoto, tem força, hein? Tem força. Que será, meu amigo? Calma, calma, calma. O garoto, é você mesmo, meu amigo. Estourou a boia na hora da artificial. Pensa num bicho brabo. Pensa num bicho brabo. Meu amigo tava na tilápia, na boia aqui da minha filha. Eu só vi a lapada. Psh. Apertei na câmera, ela tava ligada, ela desligou. Ela desligou. Bora trabalhar rápido, peixe. Bora trabalhar rápido, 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 rápido. Calma, calma. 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 Tirar daqui. Calma, calma. Garoto, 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 brinca demais, meu amigo, brinca. Incrível, vai pra galhada de novo. Vou te tirar daí. Calma. Calma.
Vou recolher essa linha aqui para não causar acidente. Foi na hora que eu tava jogando artificial. Pronto, recolhi. Agora bora tirar ele, bora tirar ele. Calma, calma. Vou puxar mais o freio. Haja força, haja força. Haja força, haja força. Pra aí não, pra aí não. Pra aí não. Bora ali pra beira, bora ali pra beira. Isso, isso, isso. Calma, calma. Calma, vai indo, vai indo, vai indo. Calma. Bora ali pro tablado, bora ali pro tablado. Vem comigo, vem. Vem. A profundidade tá aqui. Pensa num bicho forte. Tá louco. Maluco. Pensa num bicho forte. E tem muita energia ainda. Só que é bom soltar logo pra não estressar o peixe, né? Gigante, meu amigo. Pensa num peixe grande e forte. Top, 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 top. Bora liberar o peixe pra não estressar. Tá bom já. Já nos proporcionou uma bela, bela adrenalina. Vá com Deus, mano. Vá com Deus. Foi embora. Foi embora. Foi embora! Pensa num bicho forte, pensa num bicho forte. Rapaz, na hora que ele puxou ali, meu ombro foi embora, hein? Meu ombro foi embora, forte, tem força. Só que a gente tem que soltar rápido pra não estressar o peixe e pra não colocar a vida dele em risco. Beleza? Valeu! Outro! Meu Deus do céu! É outro lado! Vai! Vai! Porra, devagar! Meu Deus do céu! Devagar! Meu Deus do céu! Calma, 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 calma! Eita! Caraca, velho. Meu Deus do céu, foi muito grande. Era muito grande, era muito grande. Vixe, mano. Ali, mano. Caramba, André, tu colocou aqui, era pra te ter virado assim, pois pô. É, não, ele tava vindo ao contrário, não tive tempo. Pois é, era pra te ter virado jogado pra frente assim. Não tive tempo, que eu tava. Olha aqui, a galhada me atrapalhou aí. Meu Deus, era grande, era muito grande. Olha o prejuízo. Eita.
porra, mas também com aquela negativa ali, não tinha vara que aguentasse. Não tinha vara que aguentasse. E ali era outro bateu, tu viu? Lá foi outro, aqui, ele correu pra cá. Ali, ele, o outro pulou assim, pô, na agonia. Sim. Caraca, eu te falei, ia atrás dele.